Você conhece desde quando? Tô brincando. A gente se conhece desde o ano passado, porque a gente juntou pra fazer uma música, que foi a música Arranhão, gravada pelo Henrique Juliano. Daí nós começamos a gravar diversas músicas, diversas guias, que nós somos compositores de músicas juntos. E nós somos em 6 compositores nessa música, Danilo, na Arranhão. E daí o Kaique Felipe, nosso parceiro, tinha uma dupla. O Zezé, que é um outro parceiro nosso, cantava solo. E o Flavinho do Cadete tinha uma dupla também. E ele tinha um cadete? Tinha um cadete. Ah, ele tem até hoje cadete, então, inclusive. Tá bom. Então, tá bom, tem o cadete. Então, e daí sobrou nós dois. Legal. Deu match daí. Acho que Deus olhou e falou, pega esse lourão pra você, vai cantar. Pega esse gordinho de chapéu aí que vai dar certo. E vocês estão de boa mesmo. Na paz, amizade é boa. Amizade é boa. Amizade é boa. Agora eu tô vendo aí que você tem uns box aqui. Ele luta boxe. Ah, tem, cara. Você luta boxe mesmo? Mostra aqui. Mentira. Você é bom de porrada? Não, só não. O Rodrigo é bom de porrada. Quem que é bom de porrada? O Rodrigo é bom de porrada. Só não, pô. Tá louco. Não, vai nas ideias desses canais. Quem que já meteu porrada na cara? Eu sei que alguém aí já meteu porrada em alguém. Ah, foi o Rodrigão. Não, foi você? Não, mas não é. Conta, os caras me jogando na fogueira. Meu empresário ali, ó. Você já deu porrada em quem, velho? Não dei porrada em ninguém, não, Danilo. Foi assim. A gente. Conta aí. Tem dois grandes amigos nossos, que é o Henrique e o Juliano. É gente boa, eu gosto deles. Não, a gente também boa tá demais. Louco, nossos irmãos. Mas você deu porrada neles? Não, não dei porrada, não. Não é dar só porrada. Amigo deles, hein, irmão? Não, eu também, tá louco? Meus irmãos, nossos você irmãos. Se deu porrada neles... Não, deu porrada, não. É que lá a gente brinca de boxe, entendeu? As brincadeiras saudáveis. As brincadeiras saudáveis, a regra lá... Tá brincadeira. Não, a nossa brincadeira é assim. Brincadeira de trabalho. É, sabe só quem para... veio com essa história? A brincadeira de trabalho, o Márcio Smelling, não colou muito. Oh. Mas e aí, vocês brincam de trabalho? É assim, ó, a gente brinca de trabalho é pra ter mais ideia, entendeu? Só que tem duas regras. Só pode, só para se sangrar ou se cair. Boa, são boas regras. É, porque é amizade. E aí dá pra brincar com mulher, porque se a mulher tiver menstruada, já para. Já não começa. Já não começa, já tá sangrando, no jeito. Já tá no jeito. Aí você deu um soco em quem? Eu não dei, não. A gente ficou brincando. Eu e o Henrique lá, daí brinco, todo mundo brinca, entendeu? Ah. Daí... Você deu meio que nocauteada no Henrique, né? Não, tá louco, pelo amor de Deus. Não, gente... Deu ou não deu? Eu apanhei pra caramba dele. Mas você apagou ele? Não apaguei. Eu apanhei porque eram 3 rounds em 1 minuto. Não, mas nocaute, ele derrubou na porrada? Derrubou. Não, escorregou. Não foi uma porrada, não escorregou. Olha aí, eu quero essa thumbnail. Não, eu apaguei. Véio. Quem que foi? Foi o Juliano? Não, foi o Henrique. Foi o Henrique? Pode pôr aí. Não. Eu apaguei o Henrique no soco. Foi nada disso. Olha aí, eu apaguei o Henrique no soco, tá aí. Se quiser fazer a revanche... Tá thumbnail, tá o corte no YouTube. Não, não. A brincadeira também, toma o uísque, vai, brinca de novo. É isso aí, velho. Inclusive, tem uma amiga nossa em comum. É gostosa? Eu vou falar o nome, você conhece ela. Quem é? Bem. Seu passado. Ela falou que você tem que buscar uma geladeira lá. Ela é vizinha nossa. Então sei quem é, gostoso. Você sabe? Não, Lipeira, é vizinha do Lipeira, ó. Cara, você mora lá do lado dela? Eu moro lá no condomínio dela. É mesmo? Eu vou lá pegar minha geladeira, hein? Você pira? Eu vou lá pegar minha geladeira, hein? Na madrugada, hein? Na madrugada. Ela falou que tá lá. Vou lá pegar a geladeira. Aí não vai ficar gelado, vai ficar quente. Vem cá. Vocês estão namorando, não estão? Sim, minha namorada tá ali, inclusive. Cadê? Ali a Larissa ali, ó. Ah, tudo bom? Ah, eu conheci no camarim, tava lá no camarim. Eu também namoro. A gente namora também. A outra também é sua namorada? Não. Minha namorada mora em Vitória, cara. Em Vitória, você é mais esperto, você namorou uma que tá longe, que tá, né? Tá longe, né? Isso. Tá mais fácil, vê pouco, não briga. Isso, assim. Se eu falar muita coisa que vai voar um chinelo, então eu vou ficar quietinho aqui. Tava comendo lá no camarim, né? Vocês namoram há quanto tempo? Faz 2 anos e 7 meses. Olha, ela conta os meses, hein, irmão? É, pois tem que saber também. Ela sabe mesmo. Tudo onde você tá, não vai fazer besteira, hein? Meu Deus do céu. Eu vou tomar um uísque. Vamos lá.